Setembro Amarelo, que é um mês de prevenção ao suicídio, né? É um mês de suma importância, é um tema que é sempre debatido todos os anos. E hoje aqui no CAPS, no município de Rolim de Moura, acontecendo, né, uma campanha, enfim, uma palestra para que as pessoas possam conhecer um pouco mais, para falar também um pouco sobre esse assunto, que ainda acaba sendo um tabu. A gente vai conversar com a Patrícia Lisier, que é psicóloga, e vai falar um pouco desse trabalho hoje. Patrícia, Setembro Amarelo é um mês de suma importância, que é um mês de prevenção ao suicídio. É um mês de suma importância, realmente. Falar sobre isso ainda desperta alguma resistência, mas falar é a melhor solução. Mais de 90% dos casos de suicídio estão ligados a algum transtorno mental. Então é muito importante que as pessoas entendam que existe tratamento, que elas podem buscar ajuda, que existem medicações profissionais que podem contribuir para que a pessoa não chegue a este ponto, né? Então nós sempre estamos levantando essa bandeira da campanha e falando: procure ajuda, acolha pessoas, não é frescura, não é para chamar atenção. E um mito que se tem é que as pessoas não avisam. Quem quer se matar não avisa. A maioria das vezes existiram várias tentativas, até mais de 20 tentativas antes de cometer o suicídio. Então não acho que é frescura, são sinais de alerta, são pessoas que precisam de ajuda e podem ser ajudadas através de um tratamento. Patrícia, qual é, né, o principal sintomas, na verdade, que a gente possa colocar para que a pessoa possa realmente falar: nossa, né, esse, eu vou ter que ficar atento agora porque realmente é uma situação complicada? A maioria dos casos de suicídio está ligada ao quadro de depressão, né? Existem também o transtorno bipolar e álcool e drogas, né, as drogas que são os maiores índices de transtornos ligados ao suicídio. Então, falando da depressão, isolamento, uma tristeza profunda, sem motivo aparente, desânimo, uma perda de interesse pela vida, pelas coisas que fazia naturalmente, e essa pessoa ela vai se perdendo de si mesma, ela vai tendo aquela vontade de não viver mais, de parecer que as coisas não têm sentido. Aí pode manifestar a insônia, um aumento da ansiedade, uma pessoa que gostava de estar com pessoas, agora ela não quer mais, né? Então, observar esses fatores é bem importante para falar: não, eu estou precisando de ajuda e eu vou buscar, né, no início, enquanto é tempo. Se tem muito aquela ideia de, ah, é fase, vai passar, mas tem pessoas que se prolongam, às vezes, anos, e não passa e piora e o quadro se agrava. Então, assim, nos primeiros sinais, né, mudou o seu jeito natural. É uma tristeza que já está perdurando sem um motivo, busque ajuda, que pode ser, sim, sinal de depressão. E hoje o CAPS fazendo uma programação especial, né, com a Paula, Iroca, enfim, algo para poder realmente falar sobre o assunto com as pessoas que buscam tratamento aqui. Sim, aqui no CAPS, como as pessoas já estão em tratamento, o nosso intuito com eles é falar sobre valorização da vida. Então nós fizemos uma programação especial hoje, no dia 10, que é o Dia Mundial de Prevenção, conscientizando, trazendo esperança. Então nós temos aqui a Paula Iroca, que veio, né, de uma forma voluntária, tão especial, falar sobre os alongamentos básicos, o cuidado com a saúde física, como melhorar a qualidade de vida no dia a dia. E nós também teremos a participação de acadêmicos de nutrição da Faculdade de São Paulo, que vão falar a respeito desse cuidado com a alimentação. Então, essas coisas do dia a dia, que são básicas, que dentro de um transtorno emocional vai se perdendo. Então, resgatar mesmo esses valores é muito importante, é o que nós estamos fazendo hoje com eles aqui. Na verdade, é uma série de fatores, mas que, se não tomar cuidado, faz toda a diferença lá na frente. Com toda certeza. E algo que é importante é: construa vínculos, fortaleça vínculos, vínculos familiares. As pessoas estão se distanciando cada vez mais. Então é muito importante, valorize vínculos, valorize as pessoas que estão à sua volta, né? Familiares, amigos, não se isole. E esse fortalecimento de vínculos é muito importante quando essa pessoa passa por um momento difícil, por um momento emocionalmente difícil, e pode ajudar muito a prevenir situações difíceis e casos até como suicídio.